Fogueira Santa na fé de Nervosão. Aí pessoal, bom dia, meu nome é Alexandre Dias. Estou sendo muito bem atendido pela equipe jurídica aí do Profeta Nervosão, requerendo os meus direitos, a qual eu sofri danos pela instituição religiosa Igreja Universal do Reino de Deus. Tá? Estou sendo muito bem atendido, muito grato aí a todos.